Jorge, ele que vem de Pival, ele que vem da Praça do Rio Grande do Norte, acima a primeira colocação, ele que vem puxando o pilotão da categoria da Sino Open, ele já vem fazendo o traçado. Que culpa é essa, meu Deus? Que culpa é essa do piloto Frank? Minha Nossa Senhora, que culpa é essa? Já vem com o pé para a bola, meu céu! Que bota é essa? Que preparação é essa? Que ultrapassagem foi essa? Impressionou? O Júnior foi fina! Alô? Alô, Carlos! Que preparação tem nessa moto, Alô Carlos? Que preparação tem essa moto? Ele já assume a primeira colocação pelo Alô Carlos! Já sendo observado pelo piloto Frank Elias, não tem chegada fácil. Vem fazendo um circuito espetacular ali no cotovelo. Já entra aqui do retão da Dakar. Já chega a primeira colocação. Ele piloto, é o piloto Alan Carlos. Vem puxando o piloto da motocicleta. Ele que vem da motocicleta 32. Olha que curva espetacular na curva da meia, mano! Já passa no resto do Cuxileiro. O piloto Frank vem em segundo. Vamos ver o terceiro, vamos dar o 74. A 74 não enxerga na lixa. Aí é o piloto irmão que troca de moto. O piloto irmão que vem ali na terceira colocação. Já visto o piloto Frank. É pega já valendo a segunda colocação. É a pega já valendo a segunda colocação, olha como é que vem os pilotos. O piloto Alan Carlos não tem nada a ver com isso. Nesse momento o piloto Frank, ele já assume. Ele acelera. Já faz um trabalho difícil, piloto irmão. Já faz um trabalho difícil, piloto irmão. Já faz um trabalho difícil, piloto irmão. Ele acompanha o traçado do companheiro. Ele acompanha o traçado do companheiro. Se ele vai por fora, ele vai por fora. Se vem por dentro, ele vem por dentro. Ele vem com um traçado forte. Ele diminui o ritmo, vamos ver. A diferença. Vamos ver a diferença de segundo de um pro outro. A diferença de segundo de um pro outro é de 1,9 segundo. 1,9 segundo é a diferença entre o piloto Frank e o piloto irmão. Nesse momento abriu a distância o piloto Alan Carlos. Abriu uma distância muito grande para o segundo colocado do piloto Frank. Nesse momento a quarta colocação já muda um pouco ali. A quarta colocação, a quarta colocação vem trazendo a motocicleta 5-5. É o piloto Carlos Marcião. A quarta colocação vem por conta dele. E para fechar o top 5, a motocicleta 47. É o piloto Paulo. Haritech. O piloto Haritech que vem na segunda colocação. Haritech na segunda. E não tem nada fácil no primeiro definido. Nesse momento. Nesse momento vem ali. Puxando o pilotão a motocicleta 32. Que culpa é essa desse piloto? Como esse piloto anda forte? Como esse piloto acelera? Vem andando puxando o pilotão. Nesse momento o piloto Frank consegue abrir uma distância. Uma distância muito boa. E aumenta para 2 segundos de vantagem para o terceiro colocado. 2 segundos de vantagem, ele aumenta para cima do terceiro colocado. O terceiro colocado que vem trazendo a motocicleta de número 76, que é o piloto irmão. Em nome de Tadeu Crolles, amigo de Jackson no Rio Grande do Norte. Em nome de Duane MX. Abre mais uma volta. O piloto que vem da cidade de Mossoró, hein? Ele que vem da cidade de Mossoró. Meu Deus do céu!
olha o pé da Valente na segunda colocação. Alan Carlos tira diferente e vai pra cima. Alan Carlos vem. Piloto irmão quer ser. O piloto irmão tira a diferença e vem pra cima do piloto Frank. Olha a tocada no traçado de pista. Olha como é que vem, irmão. Ele tenta o corte. No retão, no retão, no retão do Dakar. Na segunda colocação, ele vem por dentro. Ele vem por dentro, sai da linha. Ele faz o trabalho de pista. Ele já vai negociar a ultrapassagem. Ele vem por dentro. Sempre por dentro, sempre por fora. Olha o pega, olha o pega, olha o pega, olha o pega, olha o pega. Agora é que eu quero ver. Alô, meu Nordeste, que é isso, Brasil? Minha Nossa Senhora! O piloto de mão tá tirando. O fôlego do Macuta Júlio suicida. O frente vem por fora, irmão por dentro. É frente por fora. É frente por dentro, irmão por dentro, meu Deus do céu. Ele negocia de toda forma ultrapassagem. É agora, é agora. Agora que eu quero ver. Assume a segunda colocação, meu irmão. Atenção, bandeira fria. Aqui para a segunda colocação, piloto irmão. Já passando a segunda colocação, piloto irmão. E nesse momento, a terceira colocação fica por conta do piloto Frank. A quarta colocação vem trazendo o piloto Carlos Maciel. Atenção, tira a moto aí, ó. A moto encerta a curva. Tira a moto e depois você bota ela no dente aí, ó. E nesse momento vem pra abrir mais um gol. A motocicleta 32. Já vem pra receber placa. Placa de João Volta. Pra o piloto Alan Carlos já ficar aqui no Soró. Recebe placa de duas voltas também. O piloto irmão recebe placa de duas voltas, o piloto Franco. Já vem para receber placa de duas voltas, o piloto Carlos Maciel. Ele viveu a disputa em válida ali, a quinta colocação do piloto Paulo Haritek. E o piloto do Giganga é Paulo Raritep. E o piloto do Giganga, valendo ali a quinta colocação. Nesse momento recebe placa de última volta o piloto. Vamos soltar aquele tema pra ele. Ele que vem pra sua vitória. Vem pra vencer, vem pra vencer. Ele que traz a motocicleta em trilhão de freio. Já pega o retão da Dakar. Já faz o curvão. O curvão da parte alta da pista. Últimos metros pra ele. Pra vencer, pra vencer. Ele que traz Mossoró, Rio Grande do Norte no peito. O nome dele é... O nome dele é... Alan Carlos Passe, campeão da National Open. Irmão, é segundo. Frank já passa por receber a quadriculada. Parabéns, Alan Carlos. Andou muito. Que moto é essa, viu? Que moto forte.